E aí, rapaziada, Henrique04 na área, vamos embora. Hoje, diazinho de São João, nunca vi tanta fogueira não. Tô ceguinho aqui já. What? Tá maluco? Ai, desce! Tá piscando, aperte o play, família. Tão doido essas porra. Chama que é nóis. Isso aí, rapaziada. Henrique04 na voz. Um abraço aí pro parceiro de Calma R10. Massa da porra. Ah, maluco. Doido. Ah, a festa aqui tá boa. Tá piscando, tá gravando. Aí, o paredão aí fazendo a festa. Ihu! É só sofrência, cara. Mano, pensa numa bosta, vendi o porra do cano da minha moto. Negócio de andar em silêncio não é pra mim não. Gosto de barulho, isso. Tá o solzinho aí brilhando na night. Solta o som dessa porra aí. Daqui a pouco tem show aqui, hein. São João aqui é lotado. Família, se inscreve no canal quem não foi inscrito, deixa aquele like forte e chama que é nóis. Mano, que negócio chato da porra. Moto sem barulho. Ah, eu tenho que arrumar um cano. Urgente. Tá piscando, tá gravando. Eita bregão da porra. Ah, cara, eu quero é barulho dessa porra desse canto. Ai, caralho. Eu te agarrei minha pode ir pá. Chama no grauzinho de leve. Olha a frente, velho. Ai, caralho. Chama que é nóis, família. Tá piscando a festa play. E nós tá como? Levando fumaça na cara. Ah, caralho. Chega aí carro ceguinho. Fumaça da porra. Ihu! Rocha, filho da fé. Eita, fumaça da porra. Maria, soltaram uma bomba. Dor de porra do caralho. Tá piscando a fast play. Posso ir aqui, não. Na frente, dá uma vaguinha aí pra nós passar. Finalmente essa porra desse semáforo tá passando. Se eu não quiser.